E fala galera do YouTube, Lipão na área, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, malandrão. E hoje, pessoal, estamos aqui no Forza Horizon 2. E pessoal, olha só que carro mais filé, mano, que eu tô aqui hoje. Que é nada mais nada menos um Porsche, ó. GT aqui, mano, muito estiloso. Então, galera, partiu com essa nave. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho o volume, mano. E vamos escutar um pouquinho desse motor. Olha só isso. Motorzinho agudo, velho. Vai tirando, campeão. Galera, eu tô muito ansioso pra testar esse Porsche aqui nas pistas. Olha isso. Porra, mano, é muito forte, campeão. Olha esse painel. Que sensacional também. É um painel. Eu achei um pouco simples ali a questão do velocímetro e tal, que é totalmente analógico, pelo que eu vi. Deixa eu ver. Ah, não. Tem uma parte que é digital ali embaixo no velocímetro. Mas é praticamente todo analógico. Olha isso, pessoal. Olha que veículo mais louco. Vamos tirar aquela foto, pessoal, desde o início, porque esse carro aqui merece muito mesmo. Olha só isso daqui, velho. Olha isso daqui, mano. Ó. Me disse se isso aqui não é um veículo cabuloso, cabuloso. Muito louco. Vou tirar uma fotinho aqui, ó. Tirei a foto. E partiu, galera, hoje fazer alguns campeonatos com esse brinquedinho aqui, suave, né? Pouca coisa mesmo, aqui em San Giovanni, beleza? E pessoal, me fala aqui embaixo nos comentários o que que vocês acharam desse veículo aqui, se vocês curtiram ele mesmo, porque eu achei muito louco. Olha só o aerofólio ali atrás, galera. Vocês podem ver que ele levanta quando a gente passa de alguma velocidade. E diferente do Porsche Cayman, esse daqui ele tem uma dirigibilidade muito mais foda, velho. Aqui, ó, passei na moral, não bati ninguém. Nossa, o tanto de Porsche Cayman que passou ali amarelo, velho. Beleza, cheguei aqui no nosso destino. Galera, muito zico. Coloquei essa cor aqui, ó, vermelho com as rodas pretas, né? Pra combinar bem mesmo. Sem palavras, pessoal. E galera, esse ano eu acho que vai saindo Forza Motorsport 6, né? Que foi anunciado essa semana na E3. E se preparem, galera, que eu tô muito louco pra jogar o Motorsport 6. Eu joguei o Forza Motorsport o 3, o 4, o Forza Horizon 2, o Forza Horizon 1, né? E todos esses Forza aí, galera. Eu acho que só não joguei o Motorsport 1, eu acho que foi. Do, não, o 2, alguma coisa assim. Do 3 eu joguei todos em diante. E pessoal, é só Porsche GT mesmo? What? Olha isso daqui, galera, uma frota de Porsche amarelo na minha frente. Todos os Porsches são iguais, velho. Esse é o bichão mesmo, meu clone. Tô jogando com meus clones aqui, pessoal, na boa. Eita, cuzão. Vamos lá então, galera, que hoje aqui eu tô com sangue nos olhos, mano. Quero chegar aqui fritando no asfalto. Mas ainda bem que o meu Porsche é diferente, velho. Meu Porsche é vermelho, mano. O meu Porsche é mais bonito do que o pessoal. Na boa. Beleza, passei o pessoal aqui na boa, na moral. Vou tentar caprichar essas corridas aqui, galera. Passar tudo na suavidade sem bater na galera. Pelo menos, pelo menos tentar mais ou menos. Falou, moleque, falou! E olha só esse visual, galera. Aqui em San Giovanni. Tem bastante florestas assim quando a gente passa na estrada. Olha só lá no fundo. Vou deixar vocês curtirem aqui um pouco também o som do motor. A frenagem tá bacana, eu tô sentindo. Mas ainda tem que frear um pouquinho antes. Se eu frear um pouco em cima da curva, aí já acaba lascando, pessoal. Mas tirando isso, esse veículo tá, ó. Filé, mano. Opa, opa, opa. Dei aquela cortada de dinheiro bacanuda. Ó, 50% de corrida. Partezinha off-road. Vai pegando minha poeira, campeão. Né, galera? O melhor posso dizer. Deixei o pessoal só comendo poeira. Olha isso que sensacional. Olha aquela floresta que eu falei pra vocês lá no fundo. Aquelas assim que são as matas, né? Aqui do Forza e tal. Bem louco. Até acaba tendo um pouco. E mais aqui no centro de San Giovanni, essa parte mais monumental, essa parte mais
antiga, digamos assim, né? Vocês podem ver que as casas aqui do lado são essas casas mais das épocas, mais, sei lá, anos 70, 60, alguma coisa assim. Eita, cuzão, vale pro monstro, mano, dei aquela dibrada louca. Dibrei foda, ele já fez esse drift cabuloso. Vamos que vamos. 84% de corrida. Nossa, mano, dei aquela driftada cabulosa, neném. Caraca, pessoal. E lembrando que no final desse vídeo, eu vou tentar fazer um teste de velocidade com esse Porsche aqui, né? CGT. Vamos lá, então, ó. Ih, doido, deixa eu... Nossa, galera, o som do cockpit é mais forte. Ainda não tô ficando acostumado. Não. Olha só, pessoal, todo mundo com o mesmo veículo, né? O pessoal tá me copiando aqui nos veículos. É apenas os meus clones aqui. E todo mundo com a mesma classe, olha só. Caraca, pessoal, nunca me aconteceu isso. De todo mundo tá com a mesma, tipo, classe idêntica, tá ligado? O mesmo veículo. Todo mundo 898. Tipo, nos outros episódios que eu fazia, o pessoal sempre tava com a mesma classe, mas, tipo, mudava, tipo, 895, 898, sabe? Mudava um pouco, assim, os números da classe. Mas hoje foi totalmente idêntico. Que sensacional, pessoal. Muito louco. E lembrando que esses veículos aqui são da DLC lá do Porsche, né? Todos esses veículos aqui gratuitos. Tô chegando aqui a milhão, então, ó. Eu vou tentar fazer esse circuito ali na frente, na visão do cockpit. Ah, não, cuzão, sai da minha frente aí, velho. A galera chegou aqui só me batendo. Já fiz esse drift aqui a propósito, ó. Nossa, mano, essa cortada de giro que eu dou aqui, velho. Levanta poeira, mano. Olha só, Hypercars. Olha só os veículos que eu posso estar pilotando. Esse Porsche Spyder e tudo mais. Só os veículos sensacionais, ó. Veyron Classe X, Aventador Classe X e a minha McLaren P1 Classe X. Tá ligado? Então só tem um veículo aqui, Ostentations. Mas hoje eu vou estar fazendo só com o Porsche mesmo, porque é um veículo novo. E vocês podem ver que já faz bastante dias que eu só tô trazendo os vídeos aqui do Porsche. Mas calma aí, galera, que assim que eu terminar aqui de trazer todos esses veículos, eu volto lá com os carros do próprio jogo, beleza? Vamos aqui então, se preparar, se aquecer a milhão. Oh, papai, vai segurando, moleque. Vamos curtir aqui um pouco, galera, essa visão do cockpit. E eu vou deixar vocês aqui curtir um pouco essas minhas ultrapassagens bacanudas. E vamos sentir esse som magnífico do motor. A dirigibilidade é muito boa, pessoal, na boa. Olha isso, faz a curva bem de boinha. Tô chegando a milhão, mano. A galera falou. Moleque, muito show. Eu nem vi qual ano que é esse Porsche, mas eu acredito que não seja muito um Porsche muito novo. Eu acho que já faz bastante tempo que tem na área mesmo esse Porsche aqui. Mas vou fazer a primeira volta. Em que posição? Concluí a volta 1 na segunda posição. Posição bacana. Nossa, velho, esse som que faz quando a gente tá na visão do cockpit é muito louco. E quando eu troco as marchas, que é câmbio manual também, eu sinto bem certinho esse som que faz da marcha, sabe? Eu acho muito bacana esse som que faz na marcha. Olha isso, velho. Você sente que troca a rotação, sabe? 200 km, não é um carro que anda muito, eu notei. Mas o pouco que anda, velho, dá a impressão, sabe? Que você tá andando bastante. Ó, quando eu acelero, mano. Papai, olha isso. Freiei. Quando eu puxo o carro, velho, aí decola o monstrinho. Olha isso, velho. A rotação
Vai lá em cima, olha só isso, velho. Tipo, ele leva um pouquinho pra trocar as marchas, né? E eu tô jogando aqui, pessoal, com o câmbio automático mesmo. Eu não gosto de trocar as marchas no controle porque eu me perco bastante. Tipo, eu já tenho que prestar atenção na pista. Aí se eu tiver que prestar atenção nas marchas, mano, aí lascou, mano. Aí lascou demais. E que circuito mais bacana. Não é um circuito difícil. Eu curti demais esse circuito. Olha o drift. Ih, dedei. Agora eu deixei o Brody me passar. Mas eu tô chegando aqui a milhão. Já tô chegando. Tô chegando. Eu vou passar já ele nessa curva aqui, ó. Adeus. Adeus, otários. E galera, quando o circuito favorece pra você, velho, tudo fica mais bacana. Olha só, toda vez que eu vou aqui em San Giovanni, eu me saio mais ou menos bem nesse circuito aqui. Só você frear bem certinho nas curvas, ó. Você freia, faz aqui na moral, velho. E que bacana, consegui jogar bem certinho na visão do cockpit. Tum, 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 vem aquele jato, tá ligado? Nossa, galera, pilotagem de rei, mano. Eu acho que foi uma das melhores pilotagens que eu fiz, tipo, em circuito. Foi esse daqui, tá ligado? Vocês podem ver que eu não bati muito. A frente do meu veículo ficou mais ou menos. Não ficou tão amassada assim, não. E consegui evoluir pro nível 106, mano. Aí, ó, show de bola. Vamos ver se eu vou ganhar alguma coisa. Alguma coisa bem bacanuda. Vem, monstro. Vem, monstro. Vem, pulipão. 100 mil. 100 mil que eu tô precisando. Vem. Não vou falar nada, mas tá valendo, galera. Tá ligado? Essas viradas de níveis que a gente faz aqui é igual aquele pack open, né? Que se fala, eu acho, né? Do FIFA. Que você tira lá os cartões dos jogadores e tal. Eu acho que é isso daí mesmo, né? Pack open, alguma coisa assim. Então é a mesma coisa, galera, do FIFA. Você tem que ter uma sorte monstra mesmo pra vir alguma coisa bacana. Beleza, mano. San Giovanni é uma cidade bem antiga. Tipo, uma cidade. Toda vez que eu venho aqui, uma cidade meio medieval. Por essas montanhas e tal que a gente consegue ver. Bacana, San Giovanni, Irlec. Mano, corrida só com tempo bom, ó. Supimpa. rapaz, olha só. A galera com o Porsche, pá. E aí, antes que vocês me perguntem, sim, galera, eu cortei o cabelo, mano. Tirei pra lavar. Gol! Vamos. Galera, eu tô com ideia de jogar agora nessa visão aqui mesmo, ó. Aí a última corrida que eu for fazer, eu faço com a visão do cockpit, demorou? Ih, é que já enrosquei tudo aqui. Olha só o horizonte, pessoal. As montanhas ali e tal. Quando tem uma pista assim, um tempo bem limpo, eu gosto de jogar assim com a câmera de fora mesmo, que tem mais visão. Dá pra gente ver mais assim o gráfico do jogo, o clima e tal. E quando uma pista, sei lá, não tem muita coisa assim pra analisar, à noite e tal, eu gosto de jogar com a câmera do cockpit. Mano, eu não só não curti esses veículos repetidos aí. Eu queria analisar um pouco mais os outros carros, mas pelo visto é um evento exclusivo do Porsche mesmo, né? Exclusivo dessa marca. Eu passei por aqui antes, velho. What? Eu tava fazendo esse circuito aqui antes, velho. Se eu não tô eu tô ligado. Em vez de eu ir reto, antes eu fazia curva. Beleza. Olha só, já vou fazer a primeira volta aqui, ó. Essa curvinha de boa, acentuada. E consegui liderar. Adeus. Consegui passar ele ali na primeira curva da segunda volta. Mano, eu curti demais a estabilidade, galera. Na boa, tá muito zica. Depois, se eu sobrar um dinheiro bem bacana mesmo, e eu conseguir comprar todos os veículos que faltam, eu tô com a ideia de tunar esse daqui ao máximo. Porque, galera, se a dirigibilidade manter quando eu tunar ele ao máximo, valeu muito, velho. Olha só que bacana. Fazia tempo que eu não pegava um veículo que eu curtia muito, assim, de estar fazendo as curvas. Olha isso. Eu passo aqui de leve, ó. Rapaz, pegou no meu poeirão, xerife. Vai brincando que eu tô com sangue nos olhos, velho.
Também a questão do aerofólio ali que vai subindo toda vez que eu acelero, velho. Ih, neném. Deixa o pessoal só comendo minha poeira doida aqui. E os circuitos, eles se repetem, né? Tipo, de uma categoria para outra. Então, eu já tô meio lembrando como que é esse circuito, porque eu acho que eu já fiz uma vez ele. Eu tô tentando mandar uns drifts aqui, galera. Na verdade, eu tô freando e eu já saio da curva acelerando. E isso faz com que teu veículo, ó, derrape e bata, né, velho? Não, Lipão. Que cagada que eu fui fazer. Você é burrão mesmo, hein, meu chapa, galera? Vou chorar. Mentira, galera. É o seguinte. Eu não fiz isso a propósito, ó. É que eu tava acelerando de boa antes. Eu tava acelerando muito brusco nas curvas mesmo. Eu freava e já saía acelerando. Aí o teu veículo saía com a traseira e fazia aquela pequena derrapada. Ó, freiei. Em vez de eu ir acelerando a milhão, eu acelero um pouco só. Ah não, que eu vou cortar o caminho, ó. Será que eu vou conseguir passar o pessoal ainda? Vem, Lipão. Vem, Lipão. Última curvinha. Tem essa curvinha aqui. Vou passar a galera. Vou passar. Bip, bip. Falou, meu chapa. Vou vir aqui. Vou passar ele aqui ainda. Ó, doido. Passei humilhando. Passei te humilhando, hein? Ainda nada. Vem, Lipão. Não. Não me passa. Não me passa. Não me passa. Encheu de bola, malandrão. Nossa, galera. No finalzinho ali, quase que eu consegui liderar. Aí saí de pista. Foi um passo importante. Beleza, saí de pista e não teve, galera. Mas mesmo assim, tô na primeira colocação. E, tipo, é bacana às vezes eu ficar, tipo, na segunda posição. Que daí, eu não fico só em liderando. E aí dá mais uma disputa meio acirrada, né? Ok, pessoal, vamos partir então pra nossa última corrida. Última corrida, pessoal, será que já vai ser? Ela, olha só que Porsche mais bonitão, mano. Ih, rapaz, aí eles me dão pira, leque. Ah, tem mais uma aqui, ó. Mais uma corrida ponto a ponto. Eu vou estar viajando até lá na visão do cockpit. Aí essa última corrida ponto a ponto eu vou fazer com a câmera de fora mesmo. Porque com a câmera de dentro eu só me arrisco fazer circuito, sabe? Porque daí se eu for mal em uma volta, eu consigo recuperar as outras. Já ponto a ponto, não tem muito o que a gente fazer. Sai da minha frente, eu, cuzão. Quando ele fica na minha frente, leque. Olha isso, velho. Muito agressivo, campeão. Eita, desviei. Nossa, galera. O carro tá porradão, mano. Olha isso. Que máquina, galera. Legítima máquina, isso. Ali no velocímetro tá marcando até 350 milhas, né? Ou quilômetros. Calma, é quilômetros. Caraca, pessoal. 350 quilômetros ali tá marcando no velocímetro. Será que pega tudo isso mesmo? Eu acredito que sim, hein? Da classe S2. Nossa, velho. Eu não canso de falar na dirigibilidade, hein? Porque na boa, tá muito bacana. Nossa, onde que eu tô indo? Eita porra, eu bati, mano. Às vezes eu começo a acelerar muito. Que pra você frear teu veículo é só... é só batendo mesmo. Beleza, cheguei aqui então. E já vamos chegar aqui no Largo Valley. É Street Race. Doido. Pensei que não dava pra pegar no Porsche. E é do ano de 2003. Eu mais ou menos já tava ligado que era um veículo um pouco mais antigo. Não pelo visual externo dele, mas o interno. Eu vi que tava um pouquinho assim, o design um pouquinho mais velho. Aí eu imaginei que não era tão novo assim. Mas eu acho que tem algum veículo mais novo. Mais uma vitória será o suficiente. Vamos lá, moleque. Então, galera, eu acho que tem algum GT desse mais novo. Não sei se eles acabaram parando de fabricar o veículo ou se estão fabricando ainda. E olha só esse... o pôr do sol, velho. Fica um visual muito louco pra estar viajando.
Isso aqui acaba sendo mais uma viagem do que uma corrida, velho. Porque nesse visual, nessa ambientação, velho, do jogo. Tem aquela pequena raspada no pessoal. Já tô em primeiro. Adeus! Ih, doido, tô mitando, tô mitando. Nossa, galera, tô acelerando demais hoje, hein? Tô conseguindo dirigir de boa. Me falei, pessoal. Tão achando que eu tô pilotando bacana hoje? Me fale aí, ó. Beleza, já cortei um caminho. Quando dá pra cortar algum caminho, eu aproveito. Porque eu consigo ganhar alguns segundos. E somando tudo isso, no final me ajuda pra caralho. Doido, olha só o borrachão que eu fui, Slack. Muito louco. Tá ligado? O borrachão ali eu acabei nem batendo. Só quebrei as placas. 49% de corrida. 50%. Metade da corrida já, pessoal. Mais 1 minuto e 20. A gente consegue terminar tudo. E já abri grande vantagem no pessoal, velho. Ó, corrida limpa e extrema. Também, né, galera? Hoje deixei o pessoal só comendo poeira. Que veículo mais bacana. É, eu acho que de todos os Porsches que eu já pilotei, esse daqui foi o melhor em questão de dirigibilidade. Eu sinto que ele fica mega colado na pista. Dá pra fazer as curvas bem de boa. Mas eu acho, se eu tunar ele ao máximo, deixar a classe 999, eu acho que fica um pouco mais difícil de estar pilotando. Também não sei, né, galera? Às vezes não. Fiz aqui a curva. Na moral, o pessoal tá um pouquinho perto de mim. Olha só, só nave, só máquina mesmo. Ah não, agora eu vou aproveitar, velho. Olha só essa descida. Vem, monstro. Aqui eu tenho que cuidar. Uma parte um pouco difícil. Olha isso, olha, olha só que curvinha perfeita. Vim aqui e show de bola, malandrão. Show, mano, mais 20 pontos, like, olha só, galera, 76 pontos, já venci, campeonato aqui, São Giovanni é meu, mano, rei do asfalto, campeão, vamos ver quanto que eu ganhei, 11 conto, já tô com 400 e poucos mil, mano, ah, ding-ding-ding-ding, muito bacana, pessoal, curti mil mesmo esse campeonato hoje com esse GT. Certo, esse pegar a estrada já foi, volte pro festival e vamos começar a festa de premiação. Beleza então, galera, muito bacana, curti demais mesmo esse campeonato hoje aqui com o GT, velho, Porsche, muito bacana mesmo. Dirigibilidade muito colada na pista. A última curva que eu fiz ali, vocês viram que eu acelerava um pouquinho e já fiz a curva bem certinho. E eu tô bem curioso pra saber como que é na freeway esse Porsche. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó, vamos pegar na freeway. Vamos ver se eu vou ganhar alguma coisa, galera, pra fechar esse episódio, ó, com chave de ouro, mano. 18 mil. É, ao todo eu ganhei, eu acho, uns 40 mil, se for contar. É, antes ali que eu... que eu tinha tirado outro nível, né? E eu tô vendo que o câmbio tá bem em cima. Olha só o câmbio do Porsche, tá bem em cima. E aqui não aparece nada. Olha isso, campeão. Que monstro, olha que monstro, velho. Nossa senhora, pessoal, olha isso. Uma câmera do cockpit, porque eu me amarrei demais nessa câmera. Olha a curvinha. Ligou o farol, olha só o chinão. Ih, moleque, segura, papai. Nossa, desviei. Ali no velocímetro marca 350. Vamos ver se eu consigo chegar nessa velocidade. 320. Olha a minha velocidade, campeão. Vou fazer essa curva aqui de boa. Olha isso, velho. Faço curva de boinha. De boinha mesmo. Se tiver um veículo na minha frente aqui, lascou. É, pessoal, essa daqui é a velocidade máxima dele mesmo. Eu consigo pegar de boa. Mas, galera, curti mil mesmo esse Porsche aqui, cabuloso mesmo. Mas, pessoal, vou ficar por aqui então. Espero que vocês tenham curtido. Olha só o disco de freio ali, velho.
Chega a estar até laranja, tá ligado? Porque pegou fogo, mano. Esquentou no asfalto mesmo. Mas, pessoal, se vocês curtiram, deixa aquele joinha pra fortalecer. É só você carimbar ali no joinha, que é nóis. É meu favorito vídeo, se inscrevam aqui embaixo no canal. Um forte abraço do Lipão, dirija com cuidado, hein? E fui!